敗の時は来た。Ô, velho, de novo. Zoado isso, velho. Spawnou a bomba justamente onde eu ia colocar uma bomba aí. Quebrou todo o esquema. Ah, velho. Tá bom ainda.
Nidaka! の勝ちだ。戦いの時は来た。 Lento, velho. Não dropou nenhum roller. Tira isso, velho. Acho que a Red Bomb vai estourar a luva. Ah, que porcaria. Tem backup, não tem problema. É o de menos. Só que a minha estratégia nessa fase aqui vai ter que mudar bastante.
foi tão ruim. 2.3. Ah, velho, pera aí. Ah, eu consigo fazer isso, ok. Ué. O soco não tinha registrado, velho. Não sei o que aconteceu. É essa fase aqui sem a... Sem a Blue Glove. É o inferno. Eu só tô com duas bombas. Ah, é. O jogo arrancou de mim lá atrás, véi. Porra. Feitar o boss só com duas bombas, velho. Meu Deus do céu. É por isso que eu digo que os Power Downs foram um erro, velho. Tipo... Sei lá, velho. Foda de explicar isso. Ou eu faço isso ou não vai ter run. Eu não preciso de tanto bomba, de tanta bomba aqui não, véi. God demais. Mano do céu, que horrível. Parece que morrer aqui é padrão, velho. Vou começar a considerar que morrer aqui manipula RNG, porque... É a terceira run seguida. Faz esse escudo, velho.
Começou eu a perder tempo sem saber da onde. Suave. Não, velho, como assim? Ah, cara. Eu odeio esse mundo. Nossa, velho. Ah, é um mundo não, né? Um planeta, mundo, achei a mesma coisa, né? Eita, foi mal, não era pra ser assim, nossa, velho. O que eu fiz? Acabou. Pra esse mundo, pelo menos, o time save acabou, velho. Boss é free. Nossa. Tá uma porcaria, velho. Apesar de que eu acho que ainda rola salvar um pouco aqui. Não rola mais, não. Ah!
véi. O que eu tô fazendo? Nossa, muita bullshit pra uma run só, velho. Só vem tempo. E boas. Ah, se ripar isso aqui, véi, já era. Bom, aqui é RNG come solto, velho. Não.
Yattazo! Ah, nem fodendo. Tive que fazer o puzzle todo, velho. Thank you.
Tô ligado, véi. Mas meu horário de sono tá todo zoado mesmo. Tanto faz. Além do mais, é sábado, velho, então... Tanto faz, tá ligado? Ah, o que que tem, velho? Madrugo direto jogando Bomberman, só não faço live. Eu jogo no, o bagulho no modo batalha, velho. Ah, depois dessa run eu vou dropar, velho. Tá foda. Seu cérebro nem precisa de piada pra fazer nessas horas, pô, véi. Aí você tem que usar seu cérebro no modo econômico, véi. Bora, Karaoke Bomber, se mata aí pra nós, véi. Mano, se ela se matar, é God. Ó. Ah, véi. Não foi free. Dá pra ter salvo 10 segundos ali fácil. Caralho, que merda, a professora nem apareceu, velho. É foda quando a... quando a professora não aparece na aula, véi.
Agora. Porra, minha garganta tá foda aqui. Mas eu lembrei do meu professor de filosofia, velho. Que ele foi à aula um dia. Ele deu uma aula e foi embora. Tá, isso aí é embaçado mesmo, tá ligado? Nossa, velho, é foda. Mano, devia ser crime, velho, o professor falta aula, tá ligado? Bolsonaro devia fazer uma lei contra isso, velho. Bom, os deuses do RNG ainda acham que eu posso continuar com a run, então. Sim, mano, tinha que pagar a multa, velho. Ia ser nice, velho. Eu realmente tinha alguma escolha ali. Acabou, velho. Pô, velho, dá pra conseguir, mas foda é que o RNG tem que cooperar. Tinha que tá bem na frente do portal, velho. Isso é muito bizarro. Pois é, velho, saudade do tempo que a gente perdeu.
Aqui o Regis... Quanto demais no timer é bom? Então, tipo, eu acho que... Cara, é que Bomberman, ele é loteria, mano. Tipo, você nunca sabe quanto você vai perder ou vai ganhar, tipo, mas... Em geral, eu não faço a run com... Se eu tiver perdendo mais de 2 minutos, eu já reseto, tá ligado? Porque não dá pra recuperar. Mas se tiver, tipo... Sei lá, tá ligado? 30 segundos, que nem tava no começo dessa run. Eu não reseto ainda, tá ligado? Porque dá pra tankar. Dá pra salvar ainda. Eu fui esmagado! What? What the fuck, velho? Em todos esses anos nessa indústria vital, essa é a primeira vez que acontece uma coisa dessas. Ah, pô, velho, foi mal, eu acabei entendendo errado a pergunta, mas sim, quando dá mais no timer, significa, na realidade, significa que na minha run anterior, eu fui melhor do que nessa aqui, que eu terminei a fase mais rápido na run anterior do que nessa, tá ligado? Então, é ruim, mas tipo, dá pra recuperar, porque é Bomberman, né, velho? Então, tipo, é foda. Significa que na minha run passada eu fiz essa fase um pouco melhor. Mas não significa muita coisa, tá ligado? Não, eu acabei confundindo. Tipo, eu entendi... Você tinha perguntado, tipo, quanto de tempo ainda dá pra recuperar uma coisa assim, tá ligado? Esse boss aqui é loteria também. Loteria ao extremo. Ô, véi! Mano, que porra é essa? Ele não tá fazendo o ataque que ele tem que fazer, caralho. Aí, mais um. Ah, velho, acabou a run. Ah, relaxa. É só não cagar no Bagura que ainda dá pra fazer WR. Como eu te falei, olha aí, 15 segundos porque o RNG decidiu. Tipo, eu não fiz nada de errado na fight. O jogo simplesmente decidiu que... Ele queria que eu perdesse mais 15, né? É foda, véi. Eu não vou ficar feliz em pegar WR desse jeito, mas... Fazer o quê? Eu treinei essa fase aqui o suficiente pra passar ali em 2 minutos. Agora vai depender se o RNG vai querer. Bora, Bagura, pelo amor de Deus, meu querido. Não, não, isso não, velho.
Puta merda, cara. Meu Deus! Ah, velho, o que que tá acontecendo? Não, velho. Já começou tudo errado a fight. Obrigado, RNG. Muito obrigado. É muito bom quando um gerador de número estraga sua run, véi. Vamos que ainda dá. Pode crer, né, velho? Mega Man novo é complicado. Cara, eu gostei muito do Mega Man 11, velho. Achei muito bem elaborado o game. Bora. É, véi, finalmente, depois de... uma porrada de hora de attempt. Coste, Bomberman 8兄弟 e Bagra軍 no Shitou a Owari. Uchuu ni futatabi heiwa ga otozureta. Suukagetsu go, uchuu o shoumetsu no kiki kara sukutta hiiro toshite, zen uchuu no shousan o abita Bomberman 8兄弟 wa, kore made no taida na kurashi o aratame, hibi kakoku na kunren ni isoshinde. Wa inakatta. Are? Minna? Kyou wa jijitsu jou no yasumi da kara, minna de asobi ni ikou tte itte mashita kedo. Seiyuu sanka tte are hodo itta no ni. Yoshi! Majime ni yaru! Kimi ga ikawari wa inai yo, watashi dake no hiro. Pô, bem, eu deixo o jogo em chinês porque é da hora a dublagem. Eu sou o Ibo, porra. Yo.
E também eu deixo em japonês porque essa música é muito mais legal em japonês. Sim, o anime de comédia com baixa renda também tem isso. Eu acho esse estilo artístico legal, mas você vê que a Konami ficou meio com preguiça mesmo de fazer umas cutscene boa, velho. Tipo, convenhamos, o que que custava pra Konami fazer umas ceninhas meio anime pro Bomberman, velho? Tipo, sei lá, velho. Ah, eu tô ligado, Bomberman Jettos. Jettos, mano, peraí, Bomberman Jettos, porra, sei lá. Como é que falaria, os caras aí falam em japonês o nome desse anime mesmo? Sei que tem um Bomberman Jettos também, mas sei lá. Não é canon. O Jettos não é canon, tá ligado? Falaria Jettos em japonês, é tipo Jettoras. Tem até jogo, velho. Meu Deus, o gráfico desse jogo é muito estranho. Nossa senhora. Mano. A propósito, um pouco de curiosidade, vai ter anime tom. E eu vou ver se... Como assim, velho? Robô? Vai ter anime tom aí e eu tô vendo se eu preparo alguns jogos pra anime tom, velho. Ah, pode crer. Ok. Pera aí que eu já vou... Pera, tem pra PS2 o Bomberman Jettos? Pô, velho. Ah, tem pra... Tem pra GameCube? Eu acho que eu vou baixar pra jogar no Wii. O cara mostra o dedo do meio Wii, velho. Já fiz curso? Já, velho. Já fiz, mano. Fiz faz tempo já, velho. Sou formado já, filho. Já dou aula aí desse curso aí, velho. Aprendi no curso, mano. Aprendi que a vida, ela é dura, tá ligado?